Beleza? Bora lá, bora lá. Aqui foi onde a gente parou os últimos memes. Ô, Jake, os memes estão bons hoje? Na última live, deixou a desejar, assim, eu diria. Teve muitos muito bons, mas alguns, assim, estavam ok, tá? Então tá bom, vou confiar no Jake, vamos ver. É, esse aqui é true, viu? É bem accurated. Esse aqui é accurated. Não, baca, morcego, não. É. Mano, eu acho que vocês podem ficar sossegados que, assim... Não acho que vai existir outro Dante da Nelbaca, assim, viu? O meu design é muito exótico. Você viu essa gata? Porque ela é uma diva maravilhosa. Ela não está perdida. Apenas achei que você deveria vê-la. Vocês viram essa gata? Parece um lápis gigante, mas é um estojo. Isso parece uma pessoa, mas é um lobo. É, essa música, o Tosh falou que essa música dá copyright muito fácil. Ah, não. Which one of you took the rope? I did. I never leave the house without one. Great job, Sayori. Eu já vi isso. Limit? That should do the trick. Mano, sem meme. Isso aqui é um vídeo das Donks assaltando um banco, tá? Tem dois vídeos de, tipo, uns 18 minutos cada um. É, tipo, dois episódios de anime, basicamente. E eu assisti isso inteiro com a Haruka em Cal. Muito bom. Pepino! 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 Pepino de Pepino! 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 De novo! Não. Dante quando alguém pede salve. Infelizmente, sua família vai sofrer pelo o seu erro. Todos vão morrer. Tentei te ajudar. Olha só, olha... Veja bem. Na primeira vez eu perdoo, tá? Na terceira aí já começa a ir pra essa vibe. Infelizmente, sua família... Não, Edwin, microfone, pai. Pobre Dante. Como pode uma lagarta, um réptil, se transformar numa borboleta, uma ave? Todo mundo sabe que a borboleta não é uma ave. É uma manteiga. Butterfly. Pepita, don't turn me into marketable plushies. Nelbaca, não me transforme em pelúcias de marketing. É isso. O comentário isso no vídeo eu achei genial. Genial. Isso aqui muito faria um boneco marketável. Nossa senhora. Eu compraria muito disso. Chat sendo fofo com o Dante. Chegou a quebrar. É isso. Os flashbacks de guerra voltaram. Dê o seu melhor, não importa quem seja o seu oponente. Tá. Sempre dê o seu melhor. E ainda tem ele sacrificando o chat no Donatão, lembra? Lembra, chat? Ele sacrificando? Não, sacrifiquei o chat, não. Não, foi só um tiro. No, it's meow mix. Try again. Meu Deus! Eu dei um pulinho. Nossa senhora, eu dei um pulinho. Meu Deus. No, it's meow mix. Try again. Nossa senhora, ai, nossa, não sei. Eu não sei. Por que, mano? Por que, mano?
mano, por quê? O cooldown, o lag pra ele morrer. Ele é um sonho, eu morri. Eu achando que ia ter alguma coisa, tipo o som do Sans desviando, tá ligado? Ou alguma coisa... Não, não. Foi só. Vocês são um grupo de pessoas apocalípticas. Ah, esse eu vi do TikTok. Eu gosto de pessoas apocalípticas. Isso muito me atrai. Eu muito vi. Muito obrigado. Eu vi no TikTok. Que achei Estevão fofo. Ferreira. Achei fofo. H-E-H-E. It's not... It's... Fuck you! Não é. Boa, boa, boa. VTuber Highlights do canal. Uê. Quê? Uê. Teula de Liuê. Destrói inimigos. Tem apito lá. Odiada em Mondestade. Mais amada no coração de muitos jogadores. Qual vocês escolhem? Será de cair? Aí. Caraca! Sim. Tomou. Nossa, isso é antigo, hein? Ah, eu tenho tempo. Aí. É isso, né, mano? Simplesmente o melhor do mundo aí, né? E ele é forte, ele passa no abismo do outro fácil, fácil. O chat pode ser um pouco duro às vezes. Ah, não. Talvez você não saiba disso. É. Eu me recuso a ver a Haruko narrando isso pela 20ª vez. Eu me recuso. Não, tem que ver. O chat também cresceu sem sub. Na verdade, ele nunca conheceu nenhum beat. Nunca teve um amigo na Twitch. Mesmo assim, nunca vi ele chorar. Eu tô igual o rato. Ficar zangado ou se dar por vencido. Ele está sempre disposto a doar. Ele quer ser respeitado. E é o sonho dele. E o chat daria a carteira por isso sem hesitar. Meu palpite é que ele cansou de chorar. E decidiu fazer alguma coisa a respeito. Isso aí, chat. Oh, essa parte foi boa. Essa parte do Donatão foi muito bom. Foi muito bem. Próximo Donatão. Muito bem colocado. Próximo Donatão, depois é debut. Que agora. Eu só faço próximo Donatão quando todas as recompensas do primeiro tiverem sido pagas. Não vou ganhar fama de caloteiro de Donatão, não. Eu tenho que pagar todas as recompensas ainda. As roupas e o chatzinho vai ser pago no redebut. Eu já tô procurando gente pra fazer os wallpapers também. E falta os desenhos da Carol. Eu vou estar fazendo em live, provavelmente. É, exatamente. Ih, você sabia, chat? Carol vai fazer live. Esse live curta e em poucos dias, tá? Não vai ser sempre, não. Vocês viram, né? É, ela vai fazer de vez em quando, mas aí. Quer ver todo mundo apoiando ela quando ela abrir, hein? Ele percebeu que eu estava certo. Boa, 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 boa. Vai ser no YouTube, gente. Eu querendo postar dois memes esperando os 30 minutos passar. É que pra quem não sabe, tem um cooldown de meia hora pra pessoa não ficar spamando meme, tá ligado? Exato. Tem que esperar um tempo pra poder mandar outro meme. O que é isso? O que é isso? Olha a Vamp. Saudades, Vamp. Eu odeio vocês. Eu odeio. Eu vou matar vocês. Eu vou espantar sua família. Eu vou destruir todos os seus sonhos. Eu vou comer os seus ossos. E vou roer eles nos meus dentes. Sabe o que é engraçado? É que esse vídeo foi banido do TikTok por violência. Ela postou no Twitter isso. Isso foi banido. Era violência explícita, alguma coisa assim. Era violência alguma coisa. Violência explícita, violência extrema, era alguma coisa que, tipo, não era só violência. Tinha ainda alguma coisa, tipo, intensa, não sei, tinha outra palavra ainda. É, grife não.
fechado. Vou ficar se movendo no escuro. Humanos. Luz. Lobos, vem no escuro. Pera aí, vai... Ah. Eu diria que é uma forma muito boa, tá? É uma forma muito boa de se mover no escuro. Tá bom? Sou Francesco! Francesco! Mano, eu ia dizer que ele voltou o vídeo, mas não. O pinguim realmente pulou, nadou, criou um torpedo e voltou. Meu Deus! Chegue, Francesco! Eu não morro! Meu Deus, mano! Eu sou Francesco Virgolini! Tá a cara energético nessa água. Look to the left, look to the right, and cross the nose. Não, foi o dragão. Não. A cara do Diluvio. Eu ia falar. Meu Deus. É isso, né? Ativando o portal da Deep Dark da última snapshot. Hã? Eu não tava esperando. Oi, bonitão, tudo bem? Vem sempre aqui. E... Oi. Lindo. Eu não vou comentar o que eu comentaria, vou ficar quieto. Quê? Não vou comentar. Ah, tá, eu já sei o que ia sair de comentário, tá? Já sei. Serve pra você também. Ah, não, mano. Vocês têm que parar de botar Alan. Alexa, desligar a live do Alan. Não. Não é possível. Se ele tinha ativado, Alexa. Alexa, desligar a live do Alan. Não. E ele tava zoando o chat, fazendo a Alexa de um monte de gente a ativar. Muito bom, mano. Aí mandaram um donate pra ele. Que bom que eu não tenho Alexa. Ai, ai, muito bom. Peraí, ele... tem final? Peraí, deixa eu ver. Tem, ele volta, ele fica... Cara, pra que fazer esse tipo de coisa, tá ligado? Tem necessidade. Fica triste. Não, eu ia achar muito engraçado, Na primeira vez, se fosse só uma vez, ia ser uma piada única muito engraçada. O que, eu mando de áudio pra May? Fala que você ama ela, mas tá bom. De Grist, você prefere o Dark May. Tá bom. Oi, May, eu gosto muito de você. Me falaram que eu preciso falar isso pra você e que eu gosto muito de você, mas eu prefiro a Dark May. Pronto, mandei, chat. Tá, engraçado. Chat, a May respondeu. Eu gosto muito de você! Como assim você prefere a Dark May? Como assim você prefere a Dark May? E como assim você prefere o Nightmare? Hoje a Elis me mandou um desses áudios de roleta. Ela me mandou um monte de coisa, sabe? Ah, o cego viu um surdo que escutou um mudo falar, bolso, e etc, etc, etc. Até que no final entregou... meio que acabou com... Que te pediu uma textura de cérebro. Aí eu mandei pra ela uma foto... De uma textura de cérebro, aquelas texturas 3D. Foi o ápice do humor do meu dia hoje. Ai, não, eu entendi. Ai, mano, igualzinho. Ai, meu Deus. Tá, eu só precisei pensar. Você não entendeu. Eu não sei se é a música do... É uma música de jogo, né? Eu duvido muito que tenha, mas... Quem não entendeu é que não conhece o jogo, talvez. Eu postei esse meme e nem entendi. Então... Meu Deus da Guerra, né? Vocês nunca viram essa música.
É, e esse aqui é o Rodrigo Faro. Tu já viu um causador de discórdia maior? Meme pra velho. Oh! Ih! A Aninha falou que é meme pra velho. Oh! Já sabe, né? Se tu riu, tu tem mais de 30 anos agora. Oh! Qual o problema, né? Gente, já viu o vinho? Fica bom conforme vai ficando velho. Melhor no meu Deus, Deus do céu, mano. Meu Deus do céu, me dê, papai. Jiboia, cobra. Joia, cola. Juiz. Juiz. Jegue, cavalo. Pera, o cálculo tá certo? Calma aí. Mano, eu juro pra vocês, eu não sei mais fazer conta de divisão. Eu não sei mais como fazer divisão, eu acho. Calma. Tá, é... Tá. Aí, zero, aí desce oito, é dois. Ah! Ah! 121? Não. Não, calma. Aqui teria que botar vírgula. Tá, entendi, tá, lembrei. É isso. Cálculo tá certo. Tipo, eu sei fazer divisão de cabeça. Agora, botar nesse negocinho de abaixar, assim, de no papel, assim, passo a passo, eu já não lembrava mais como é que era. Ainda bem que não era história de geografia, né? Eu tô sentindo que essa música tem copyright. Mas só sentindo. É 120 alguma coisa? É, tem vírgula. Eu vou entrar ali e vou me esconder no banheiro. Eu acho que é uma boa estratégia pra tentar usar um esconderijo aqui. Se ele fosse mais esperto, ele me achava, né? Ó, aí... É isso. Simplesmente. Sempre, sempre. Dante, canta I kissed a girl na sua voz. I kissed a boy and I like it. Mano, sem meme, ficou, essa voz ficou muito, esse filtro de voz é muito bom. Muito. Tipo, não parece que é a minha voz, tá ligado? Eu pareço realmente uma boneca amaldiçoada. Você é. É, exatamente aquelas bonecas com áudio, com caixinha de som no estômago, que você aperta e ela fala. Parece exatamente isso. Pode nem mais dormir. Hello, Aloy from Genshin Impact. Hello, Dante Will from Nelbaka. Cadê a imersão? É imersão! Sem imersão. A Aloy destrói a imersão do Genshin, eu destruo a imersão dos VTubers. É assim que funciona. O maior inimigo da imersão. Meu Deus. Aí é maldade. Aí é maldade com a minha pessoa, nunca te fiz nada, tá? Nunca te fiz nada. Onde eu moro, mano, tem um ponto de ônibus e um vendedor de goiaba, né? Aí um dia eu tive 50 ali, eu tava muito de fome. Eu fiquei pensando, caraca, velho, será que eu pego o ônibus? Será que eu compro uma goiaba, né? Aí eu comprei uma goiaba, bicho, que é uma goiaba suculenta, que tá acontecendo uma goiaba nessa... gigante. Eu acho que foi a live. Eu tava morrendo de fome. Na hora que eu falei que eu ia goiaba, mano, e dois malucos chegando na minha frente, chegando e falando assim. Ah, não. Sai, meu sai, Deus. Sai, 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 sai. Tonta.
Silêncio, paz. Caraca, mano, que isso? Me dê like, papai. É isso, pra finalizar os memes aí, deixa o like. Nice memes, gostei dos memes de hoje. Espero, se eu não pegar copyright com o lobo, eu vou ficar feliz. Vou ficar muito feliz.